Teve início terça-feira a exposição do 19º Salão Internacional de Humor de Caratinga. A exposição, que está acontecendo na Casa Ziraldo de Cultura, tem por tema abordado diálogo, sendo as categorias caricaturas, charge cartoon e história em quadrinhos. Nesta edição, conforme explica o cartunista e idealizador do Salão Internacional de Humor Edra, os homenageados serão o ator Ivan Capua e o jornalista Luiz Pimentel. Nomes que se destacaram no setor cultural. Está apresentando o tema diálogo, concorrendo na categoria cartoon e charges e também caricaturas livres de personalidades, jogadores de futebol, de políticos, caricaturas dos homenageados, o caratinguense, o ator Ivan Capua, o escritor baiano radicado no Rio de Janeiro, Luiz Pimentel, e além de escritor e jornalista, tem uma linha de trabalho bem ligado ao humor, história em quadrinhos também obedecendo o tema diálogo. Vai ser o primeiro salão, né, a presença física do Ziraldo. Eu digo físico porque, de uma certa forma, ele vai estar apresentado nos trabalhos, sendo influente, né, nos trabalhos da maioria dos artistas, principalmente brasileiros. Além do Brasil, 48 países estão participando de mais uma edição do Salão, demonstrando a seriedade e a responsabilidade na organização das exposições. Um número considerável de artistas, além do Brasil, de quase todas as federações brasileiras, é de 48 países, inclusive países que estão em guerra, estão participando aqui com a gente, quer dizer, dando uma trégua na guerra para poder mostrar o seu humor e mostrar a sua mensagem através do desenho. As obras ficarão expostas na Casa Ziraldo de Cultura até o dia 28 de junho, de 8 às 11 horas e de 13 às 18 horas. Você é o convidado especial a prestigiar mais uma edição deste grande evento. E a gente convida, né, as pessoas que vão poder ter essa oportunidade de nos visitar e as escolas, principalmente, né, agendar os alunos para poderem vir. O humor, ele é muito instigante, ele é muito informativo, né? Ele pega temas dos mais variados, né, de caricaturas. Quem gosta de rock tem caricatura de roqueiro. Quem gosta de filme tem de grandes atores brasileiros e internacionais. É uma coisa que envolve muito a informação, sobretudo quando é relacionado à história em quadrinhos e o cartoon e a charge, que é, na verdade, todo um documento histórico, visual e de texto de tudo que acontece no Brasil e no mundo.